Fala pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Seja qual horário que você estiver vendo esse vídeo, né? Seja todos bem-vindos, tá bom? Seja todos bem-vindos ao nosso canal aqui, tá certo? Pra quem não me conhece, me chamo Edson Lima, certo? Esse é meu canal, o canal do Edson Lima, tá bom? Você que é novo por aqui não conhece. Sou do interior de Alagoas, gravo aqui meu dia a dia, tá certo? Gravo aqui motovlogs, nossa cidade aqui, nosso sítio. Gravo culinária locais, comidas típicas aqui da região, tá bom? Então gravo de tudo um pouco, gente. Nosso dia a dia aqui no sítio, na cidade, tá certo? No vídeo de hoje a gente vai estar... Sobrou bastante milho, gente. Sobrou aí aproximadamente aí umas 50 espigas, né? Mais ou menos uma mão de milho sobrou, né? Da fogueira aqui do São Pedro, né? Que foi a última, agora dia 29. E sobrou bastante milho, gente. Então a gente vai fazer aqui, gente, um bolo de milho, né? Um bolo de milho verde. Vai fazer aqui pamonhas, né? Vai ser pamonha, gente, no vídeo de hoje, tá certo? Então acompanha aí, tá bom? Acompanha aí, se gostar deixa seu joinha, curte, comenta, compartilha, tá certo? E peço a você que visualizar nossos vídeos, gente, que não deixe passar, tá bom? Clica no botãozinho aqui, inscreva-se, ativa o sininho das notificações, porque a gente tá trazendo vídeos aqui todos os dias, tá bom? Desde os vídeos longos, desde os vídeos pequenos, tá bom? Que é o shorts, tá certo? Então, se você gostar de algum vídeo, curte, comenta, compartilha, tá certo? E seja você hoje mais imagem, tá bom? Aqui, gente. E tamo junto, gente, tá certo? Valeu, tamo junto. E vamos pro vídeo, gente. Chama. Ó, pessoal, já fui ali buscar a lenha, né? Já tirei ali a lenha. Lenhazinha toda na moda, fazer o fogo, né? A gente vai fazer o fogo. Essa foice ali que eu vou usar ela já já. Fui buscar ali a lenha pra fazer aqui o fogo, a lenhazinha seca, né? Top. Fazer o fogo pra já já tocar fogo aí pra botar o caldeirão de água quente, né? Vamos tirar a palha do milho, gente, agora, tá bom? Então acompanha aí, gente. Tá aqui, ó, nosso pintado aí, ó, bombando nas redes, né? Olha. Tá bombando aí o garotão, né? Tá ali o restinho da fogueira. Até ontem à noite tinha fumaça aqui, ó. Até ontem tinha fumaça aqui, ó. Mas acabou. Já acabou, né, gente, ó. Não tem mais fumaça não, nem brasa. Até ontem à noite tinha bastante brasa. Já acabou, ó. Tá vendo? Olha. Tá vendo? Tá quente, gente, ainda. Tá quente, mas acabou. Vamos pro vídeo, né, gente? Chama. Olha, gente, vamos fazer aqui o processo da pamonha, né? Tá sendo descascado aqui já as espigas de milho, gente, ó. Isso aqui eu vou tirar a palha, né? Palhazinha que é o suporte para colocar a massa da pamonha. Põe aí, ó. Põe aí, ó. O pintado tá ali, ó. Olha. Gente, vamos fazer aqui, né? O processo das espigas, né? Ou das palhas. A gente tirar o saquinho pra pamonha, né? Ó, assim tá bom tamanho, né? Tá. Ó. Aí.
pamonha na rua é R$7. Mas também o trabalho que dá, né? O trabalho que tem que fazer, né? Fácil. Mas o bom é quando a gente faz, né? É. A realidade é essa. Tudo que tem trabalho dá prazer de fazer. Correto mesmo, né? É tirar esses cabelinhos, né? Pra não ficar nenhum cabelo na massa, né, mãe? Isso aí, gente. Vou mostrar todo o processo pra vocês aqui, tá? Esse aqui foi o primeiro processo, gente. A gente tá tirando a palha, tá? Aí depois a gente vai moer o milho, né? Vai ser no ralo, não vai ser no liquidificador, gente, tá certo? Porque no liquidificador desperdiça demais a massa, né? Então já fica uma massa já muito, tipo, com menos sabor, né? Fica com menos sabor. Cria mais água na massa, entendeu? E no ralo a massa fica completa, né? Põe aí, gente. É isso aí, gente. Já foi feito aqui todo o processo da palha, né? A gente vai colocar aqui agora no fogo, né? Que é para ela criar mais uma aderência, ficar melhor, né? Mais resistente. E fazer a massa aí, né, gente? Põe aí, tá? É, rapaziada, estamos por cá, né? Olha. Estamos ralando aqui o milho, né? Pra já fazer a nossa pamonha aí, né? Olha. Quem é do Nordeste sabe esse processo que é feito aqui, né? Olha. Tem cuidado para não se machucar, né? Tem qualquer vacilo, a mão vai junto, né? Olha. Aí. Olha, pessoal, já está sendo feita a pamonha, né? Olha. Já tem uma feita aqui, né? Ó. Tá vendo? Ali já está sendo feito o fogo, né? A gente vai usar ele para colocar o panelão de água, né? Ó, já tá feito ali o fogo, né? Então, que vamos, gente. Acompanha aí. Olha, meu povo, tirando aqui a primeira fornada, né? Olha. Vai para aqui, ó. Muito quente, né? Olha. Essa é a primeira fornada, meu povo. Olha. Super quente, né? Olha para aqui, ó. Tem mais uma. Olha aqui, meu povo.
vendo aí? Quando tiver fria, gente, eu vou contar pra vocês quantos rendeiros, tá? Olha. Olha, meu povo. Temos aqui essas aqui na palha de milho, né? E faltou, gente, a palha de milho a gente optou botar aqui, ó, nesses dois saquinhos, né? Mas é a mesma pamonha, viu? Olha só a bagunça, gente, olha. Olha só. Aqui a bacia, né? Olha. Vendo aí? Acabou de anoitecer, né? Olha. E nosso pintado tá ali, ó. Danada. Vou mostrar pra vocês aqui também, gente, ó. Essa panela aqui de... Já temos pamonha aqui, né? Olha. Deixa eu focar um pouco aqui. Ó. Tá vendo aqui, ó. Quantas tem aqui? Tem umas 10? Tem mais. Tem mais, né? Olha. Aí, gente, ó. Já a gente mostra pra vocês aí quando tiver boa de tirar, tá bom?